Gostaria de cumprimentar o excelentíssimo presidente Mirim, Efraim Caleb Mertens, e em seus nomes, os demais integrantes da mesa diretora, colegas vereadores Mirins, ao público aqui presente, aos que nos acompanham pela TV Legislativa e pela internet, a todos um bom dia. Você já parou para pensar na importância das palavras que circundam o nosso dia a dia? Dentre tantas opções, tomei a liberdade de selecionar uma que tem se destacado bastante atualmente: resiliência. Conforme sua definição, resiliência nada mais é do que a capacidade de superar as adversidades, transformando os momentos em oportunidades para aprender, crescer e mudar. E o que isso tem a ver conosco? Tudo, eu diria. Estamos sempre lidando com alguma dificuldade, seja ela escolar, competitiva, uma perda, entre outras. Precisamos ser resilientes para amadurecer emocionalmente a fim de superar os conflitos e restabelecer o que éramos antes. O termo resiliência abrange várias áreas da vida. Na ecologia, por exemplo, identifica um sistema que é capaz de retornar o seu equilíbrio após uma perturbação. Na física, é a capacidade que um corpo tem ou um objeto para ser submetido a uma grande pressão, podendo sofrer uma ruptura. Contudo, é possível se restabelecer, ou seja, voltar a seu estado normal. Na administração, a resiliência está na adaptação das mudanças. Na psicologia, o vocábulo refere-se ao enfrentamento das próprias lutas, medos e crises existenciais. Falar sobre resiliência não poderia atingir o efeito desejado sem mencionar Nelson Mandela, que mesmo depois de 30 anos de prisão, sem o direito de ver a família, por acreditar na África Negra, não perdeu sua brandura, sua essência, beleza ou ideal. Não se tornou mesquinho por ser tratado com mesquinhez. O que me faz concordar plenamente com Sérgio Cortella quando me afirma que 10% de nossa vida é o que acontece conosco e 90% refere-se às nossas reações aos 10% de nossa vida. Devemos ser flexíveis sem quebrar. E se quebrarmos, se chegarmos ao fundo do poço sem saber o que fazer, uma boa receita para reconstruir é parar de cavar. Os maiores cavadores são os pensamentos negativos. Por isso é preciso reprogramar nossa mente, nosso coração, bem como a forma de encararmos aquilo que chamamos de problema. Obrigado pela atenção.